Olá, amados irmãos. Sejam bem-vindos ao canal Plutarco, e vamos direto para as informações. Este mês de novembro, estaremos sendo imantados pela energia celestial, dos anjos e arcanjos, especialmente, do arcanjo Metatron, o Senhor da Luz. Nesse penúltimo mês do ano de 2021, os arcanjos regentes trazem consigo mensagens celestiais, repletas de positividade, oportunidades e momentos transformadores para cada um dos 12 signos do zodíaco. Isso porque, com a proximidade do encerramento de mais um ciclo anual, energias potentes se fazem necessárias e começam a ser percebidas junto à calmaria e à reflexão que tomam conta de suas nativas. Dessa forma, os próximos dias tendem a influenciar todos aqueles que buscam entendimento, cura, equilíbrio e paz de espírito nos mais diversos campos de suas vidas, já mentalizando melhor para o ano que os espera em breve. Com isso, autoconfiança, resiliência, força de vontade e prosperidade estão previstas já para a próxima semana e serão perceptíveis ao longo de todo o período, seja no âmbito profissional, amoroso, educacional, familiar ou espiritual. Para além, a ação direta dos anjos nesse processo dependerá de um enorme desprendimento, além de muito foco, leveza e generosidade, em demonstrações diárias de desconstrução, para uma verdadeira jornada de autoconhecimento. No mais, haverá uma enorme tendência a se colocar de forma mais justa, proativa, prática, criativa e engajada no que diz respeito a projetos, missões e vínculos interpessoais. Por fim, vivências marcadas por perseverança, coragem e destreza serão inúmeras, justamente porque os altos céus trabalham incansavelmente em prol do seu desenvolvimento interno ao longo dessa passagem terrena. Fonte: Web Mystic. Que nossas palavras não se percam nos véus das ilusões terrenas. Mensagem de El Moura. Esperamos sempre o momento certo para enviar-lhes palavras encorajadoras. Aqui, pois, estamos. Prestem atenção nos passos que darão daqui por diante. Não desanimem agora. Este é o momento para ascender a um outro patamar. A decisão de seguir adiante deve partir de seus corações. Não tenham medo. A maioria, por não definir a meta que deseja alcançar, facilmente retarda seus passos e não se lembra do destino cósmico e o destino final que um dia alcançará. É chegado o momento, pode ser já, agora, pois estamos reunindo os que fazem parte do raio azul. Nossas palavras devem ser acolhidas em seus corações. Não percam esta preciosa oportunidade, pois estreita nosso relacionamento. Mestre e discípulo devem estar protegidos pelos laços que enviamos para facilitar nosso intercâmbio. Os despertos já podem sentir a luz e a presença dos raios cósmicos. Aos que não querem acordar, sentem medo de perder as muletas que carregaram até aqui. Porém, lhes digo, soltem essas muletas imaginárias, soltem tudo, no vazio encontrarão as chaves que abrirão as portas da nova era, nova vida, nova consciência, onde tudo é novo, é sempre o eterno agora. A liberdade do espírito não será obtida por leis terrestres. Tenham olhos de ver. Essas leis e todo este esquema de escravos, de seres que se passam por senhores, está por um fio. O despertar começa ao perceberem que vocês são livres, são almas em evolução. Por isso, desta forma não há cobranças, todos estão no mesmo andar de um prédio em construção, e cada pavimento é construído com materiais adequados para isto. Não desanimem agora. Em frente, amados, já chegaram até aqui. Não se assustem com o que será preciso a aliança fazer para que a escuridão seja consumida pela grande luz. Nos momentos cruciais, fechem os olhos e busquem a realidade interna, o eu sou, e saibam que mãos e corações preparados pelas leis cósmicas saberão o que é fazer. Tenham fé, não desanimem. A escuridão ainda tentará jogar sobre vocês o véu da descrença, do pavor, da ira e da agressividade,
para fazê-los dormirem novamente, mas não se envolvam com o que corre de boca em boca. Abram suas mentes, seus olhos, seus ouvidos, seus corações. Se preciso for, deixem-se crucificar para a ressurreição definitiva, que há de acontecer. Eu sou Elmo Orekan, vosso mestre e instrutor. Leiam repetidas vezes nossas instruções, para que nossas palavras não se percam no véu das ilusões terrenas. O momento é sério, é decisivo, e não podemos esperar além do necessário. Se já és um ser desperto, aquiete-se, faça silêncio em respeito a essa transição necessária, pois vocês chegaram no fim da linha. Agora, é tudo ou nada. Com meu apreço, dedicação e amor por cada um de vocês, digo, avante, soldados guerreiros do primeiro raio. Não, desistam, oh, não, não façam isto. Grato eu sou aos semeadores de estrelas. Sua luz existe, as sombras não têm vida própria. Vibrem luz, fiquem na luz. Gratidão por permanecerem na nossa sintonia. Paz em seus corações, paz em todas as fronteiras. Até breve, meus amados, sei o que digo. Por Edna Choi. Se gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe. Muitas bênçãos e até a próxima. Vitória da Luz. Thank you.